Fala galerinha, Gabriel Oliveira aqui, tá começando mais um Fique em Forma. É isso aí pessoal, estão preparados aí? Hoje galerinha, o programa vai ser com treinamento de mobilidade articular, galerinha. Então fiquem ligadinhos aí, tá? Vamos saber um pouquinho sobre mobilidade articular, tá? Já tivemos um programa sobre alongamento e flexibilidade, tá? Se você ainda não assistiu, clica ali em cima do nome do programa, em cima do vídeo ali, que vai abrir todos os vídeos de todos os programas anteriores. Procura lá o programa sobre alongamento e flexibilidade, tá? Também é muito importante, é muito legal de você colocar no meio do seu treino ali durante a semana. Ok, galerinha? Então, hoje nós vamos de mobilidade articular. Quem assistiu o programa sobre alongamento e flexibilidade já sabe que alongamento e flexibilidade é a capacidade da estrutura muscular, do músculo, né, em se alongar, ok? E a mobilidade é a capacidade de movimento das articulações, tá? Ombro, quadril, joelho, tornozelo, é a capacidade de movimento dessa articulação, tá? Então é isso que nós vamos trabalhar hoje. Eu vou passar para vocês 4 exercícios de mobilidade articular, para o que vocês possam estar fazendo em casa aí. É bem tranquilo, tá? É bem fácil de ser executado e vai melhorar muito o desempenho de vocês durante o treino, seja ele qual for aí, ok? E é sempre importante lembrar que a flexibilidade e a mobilidade articular, elas andam junto, galera. Então é importante que vocês trabalhem tanto flexibilidade como mobilidade, tá? Durante a semana, durante os treinos aí, para que o seu objetivo seja alcançado aí com maior facilidade. Vamos embora para os 4 exercícios de mobilidade. Galerinha, eu tenho um colchonete aqui, tá? Um colchonetezinho fácil para a gente poder trabalhar os exercícios de mobilidade aqui. O primeiro exercício que eu vou trazer para vocês é um exercício de mobilidade de tornozelo, tá? Eu trouxe 4 exercícios que para mim são as prioridades na mobilidade, que é a mobilidade de tornozelo, de quadril e a mobilidade torácica. Ok? Então vamos embora. Primeira coisa que a gente vai fazer, galerinha, tá? Joelho esquerdo no chão, pé direito no chão, tá? Com o joelho elevado. O que nós vamos fazer? Nós vamos manter o tronco bem retinho, a coluna bem reta, e nós vamos levar o joelho lá para frente, ó, ultrapassando a linha da ponta dos pés, para que nós possamos trabalhar a mobilidade do tornozelo, galera, ok? Jogou lá na frente, voltou à posição inicial. Jogou lá na frente, voltou à posição inicial. Quando vocês sentirem que o calcanhar está querendo levantar, é hora de retornar à posição inicial, tá? Então nós vamos fazer 10 movimentos para cada lado. Vamos embora? Isso aí, galerinha. O próximo exercício de mobilidade agora é um exercício de mobilidade para o quadril, galera. Essa posição nós chamamos elas de posição Z, tá? Nós vamos formar como se fosse um Z aqui, ó, ok? Então nós vamos fazer uma rotação interna e uma rotação externa do quadril, tá? Para que nós possamos trabalhar a mobilidade do mesmo, ok? Então, posicionou lá as pernas no formato em Z, nós vamos elevar o quadril, mantendo a postura do tronco, ok? Vocês podem identificar aí, ó, como fica o movimento do quadril e o movimento do tronco, ok? Vamos lá, 10 repetições para cada lado, vamos embora!
É isso aí, galerinha. Esse foi o segundo exercício. Trabalhamos mobilidade de tornozelo, mobilidade de quadril. O próximo exercício agora nós vamos englobar tanto a mobilidade de quadril quanto a mobilidade torácica, ok? Nós vamos iniciar na posição de flexão. Vamos jogar o pé direito lá do ladinho da mão direita, ok? Nós vamos tirá-la do solo. Nós vamos jogar lá em cima, tá? E o olhar vai acompanhar a mão lá para cima. Vamos embora? 10 repetições para cada lado. É isso aí, turminha. Esse foi o terceiro exercício. Vocês puderam notar que além da mobilidade torácica que nós estamos executando, também tínhamos um trabalho de mobilidade de quadril ali em isometria, ok? O próximo e último exercício é uma mobilidade exclusiva torácica agora, ok? Bem simples de ser executado. Nós vamos partir da posição inicial lá do primeiro exercício, um joelho no chão e um joelho elevado, ok? Vamos unir as mãos à frente ao corpo, na altura dos ombros. E o mesmo braço do joelho que está elevado, nós vamos jogar lá atrás, acompanhando com o olhar. Ok? Vamos embora, 10 repetições para cada lado. É isso aí, galerinha. Esse foi o nosso treino de hoje. Um treino de mobilidade articular, tá? Lembrando que a mobilidade articular também vai auxiliar muito no resultado de vocês, tá? A mobilidade articular, flexibilidade, nós devemos trabalhar todas as qualidades físicas, tá? Treino de força, treino de hipertrofia, tudo isso é importante para que conseguimos um físico harmonioso. Ok, galerinha? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de curtir. Comentem ali embaixo o que vocês acharam. Se vocês têm alguma sugestão para um próximo programa, não deixem de participar, não deixem de comentar, ok? E se é o primeiro programa que você está assistindo, já vai lá na página da TV Guaratuba, curte, compartilha com os amigos, aí com a família, né? Vamos crescer junto. Beleza, galerinha? Esse foi o nosso Fique em Forma de hoje. TV Guaratuba, a TV da cidade. Abraço.